Fala aí, pessoal, beleza? Eu sou o Ícaros e você acabou de assistir meu vídeo de batera aí, com as bateras criadas 100% original minhas. Se você curtiu o vídeo, quero pedir pra você só deixar o likezinho aqui embaixo e, se possível, compartilhar o vídeo aí com seus amigos, se você que curte Mega Man. E basicamente é isso. Se você assistiu o vídeo até aqui, deixa um comentário aí. Spark Mandrill. E deixa um comentário pra mim aí também. Mostra aí um pouco do que você achou, beleza? Um abraço e até mais.